do Mar vai receber, prefeito, esse grande presente. O senhor teve uma semana de muitas emoções, muitas mensagens carinhosas de diversas pessoas pela passagem do seu aniversário no dia 26. Mas foi uma semana cheia de atividades. Uma semana que na terça-feira inaugurou um trecho de Cajazeiras 5 a Cajazeiras 10, uma bela rodovia que desafogou todo o trecho ali na Cajazeiras. Também dando continuidade às ações nesta semana. Lançou o nosso carnaval, que já estamos praticamente dentro do carnaval, todo mundo já está querendo brincar o carnaval. Portanto, essa semana também o prefeito lançou o Carnaval de Salvador, que vai ser o melhor carnaval do Brasil. Além disso, vem hoje aqui e entrega esse belo trecho de obra. É um trecho espetacular, um trecho bonito, tudo foi feito com devido cuidado, as praças foram retocadas todas, reestruturadas, modernizadas, os monumentos foram todos recuperados por Fernando Guerreiro, aqui eu parabenizo pelo trabalho aqui, as casas, inclusive a própria população aqui, os próprios proprietários das casas pintaram, enfim, todos trabalharam no sentido de fazer o melhor. Parabéns, prefeito, porque juntamente com os nossos vereadores, a gente tem trabalhado pela cidade. Eles que estão sempre ao seu lado. Por isso fiz questão de não nominar ninguém, porque sei que o senhor, em todas as suas falas, nomina cada um individualmente para registrar o seu agradecimento por tudo aquilo que eles têm feito pela nossa cidade, junto com Vossa Excelência. Parabéns, prefeito, e vamos comemorar o dia 2, com toda a galardia, nos braços da Rainha do Mar. Muito obrigado. É a tarde de festa na nossa cidade, é a tarde de muita alegria na nossa cidade, a inauguração do novo Rio Vermelho.